Sejam bem-vindos a essa celebração. Hoje é um dia muito especial. Com um coração agradecido, temos vocês que vieram para participar deste momento importante na vida dessas duas famílias. Somos convidados para nos unirmos juntamente com este casal e nos colocarmos na presença de Deus em espírito de oração, reunidos no amor de Cristo. Vamos testemunhar diante dele, que é amor e a decisão de William e Evelyn, que vieram unidos pelo sacramento do matrimônio. O amor só é amor quando encontramos alguém. Acolhemos com carinho o noivo William junto com sua avó.
Hoje vem na presença do diabo e da comunidade e diante de Deus a sua decisão, a decisão de vocês se unirem em matrimônio. A todos nós somos assembleias reunidas, somos convidados a celebrar com os noivos o amor de Deus manifestado a nós em Jesus Cristo, esse amor é vivido e testemunhado pelos esposos cristãos. Esse matrimônio é celebrado com efeito civil, a quem agradecemos, Senhor Bispo, Juiz e Paz da nossa cidade. Então, com alegria, vamos iniciar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus e nos seja o amor de Cristo. E é esse amor de Cristo que nós vamos celebrar esta semana. Um dia de esperança e nos dá a plenitude de alegria e paz, a nossa fé, pela ação do Espírito Santo esteja convosco. Estamos aqui para testemunhar a celebração do amor de Eve e William. Vai ser reconhecido pela graça do sacramento do matrimônio. Pedimos ao ministro da Igreja, o diácono Lando, que acolha e manifeste com o compromisso e abençoe o amor desses dois. Em um momento tão significativo de sua vida e de nossa comunidade. Caros noivos, William e Evelyn, a Igreja participa da alegria de vocês. Deus recebe de coração, assim como seus pais, parentes e amigos, neste dia em que, diante de Deus, nosso Pai, vocês vão firmar em si uma aliança para toda a vida. Que o Senhor ouça vocês neste dia de tanta felicidade, eles mandem o auxílio celeste, e assim os conserve por muito tempo. E lhes conceda muitas graças, segundo o seu coração, e realize as aspirações de vocês. Oremos. Ó Deus, que santificar essa união conjugal, desde a criação do homem e da mulher, derramai o vosso Espírito sobre esses vossos filhos, o William e Evelyn, para que realizem sua vida matrimonial, o mistério do amor de Cristo e da Igreja, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar para ouvir a palavra de Deus. Os únicos que não vão sentar aqui é o diabo e os noivos, né? Vamos ouvir então o que Deus quer falar para vocês, principalmente para toda a comunidade.
Senhor, seja conosco.
Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade do meu Pai está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve essas minhas palavras e não as põe em prática é como um homem sem juízo que construiu sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu, e a sua ruína foi completa. Quando Jesus acabou de dizer estas palavras, as multidões ficaram admiradas com o seu ensinamento. De fato, ele as ensinava como quem tem autoridade e quem não, como os mestres da lei. Palavra da salvação. Podemos sentar um minutinho para uma breve reflexão. Hoje, William e Evelyn vai se unir em matrimônio, vai começar a construir a sua casa. A casa que Jesus está falando aqui não é a casa terra, vamos dizer, a casa prédio, mas é a casa em Deus, em Jesus. É essa casa que Jesus está falando. Se vocês querem construir essa casa baseado em tudo que o Senhor diz a cada um de nós, com certeza, como diz ali, pode vir a enchente que for, pode vir o barulho que vier, a casa de vocês vai estar sempre em pé, sempre erguida, porque nada abala quem está na presença de Deus, quem está na presença do Senhor. Nada nos pode abalar. Essa é a nossa fé. Se nós tivermos fé, com certeza isso vai acontecer. Ao contrário, se vocês estão aqui só para, vamos dizer assim, para fazer esse momento, uma simples manifestação, né? Com certeza essa casa não vai dar certo. E é isso que nós não queremos. Nem nós e nem ninguém que está aqui quer ver isso. Queremos ver sim vocês construírem essa casa sólida, essa casa baseada na presença de Deus. Naturalmente temos os filhos, né? Temos a família, sempre abençoando-as, levando-as à presença do Altíssimo, na presença de Deus. Essa é a nova casa de vocês, né? Vocês sabem, quem celebra o matrimônio são vocês, né? Nós aqui, eu por parte da igreja, e os convidados, e os padrinhos, por parte dos testemunhas populares deste momento. Por quê? Porque vocês estão casando na presença de todos nós. É uma união que vocês vão fazer, como foi falado na leitura. Vocês vão se achar o pai e a mãe, e vão se unir à sua mulher. E os dois vão ser uma só carne. Se não me engano, eu falei para vocês, não me engano. Então, isso vai acontecer hoje, né? Se Deus quiser. Então, o matrimônio é isso. Quem está se propondo a fazer o matrimônio, a seguir os passos deles, que eu faça. Faça com amor. O amor entre os dois. Eu falei para eles, se não me engano, na entrevista, que nenhum dos dois é dono de ninguém, nem a época. William é o dono da Eve. Eles são, formam uma só pessoa, né? Então, chatear ela, chatear ele, porque eles vão ser uma só pessoa. É verdade, sim?
Israel vai entender. Diz assim, né? Por quê? Porque é isso aqui. Porque eles vão se unir entre os dois e Deus. Hoje são duas pessoas separadas perante Deus. Deus vai unir-os para formar uma só pessoa. Então esse é o matrimônio cristão. Esse é o matrimônio baseado nas leis de Deus. Tá? Então se você tiver interessado, gostou da pregação, gostou da ideia, o faça com amor, tá bom? Agora eu vou falar um pouquinho dos padrinhos. Quem são os padrinhos? Levanta a mão aqui. Isso. Olha lá, padrinhos. Padrinhos e madrinhas, vocês não estão aqui só como convidados especiais, vamos dizer, né? Vocês estão aqui para ajudar-nos. Como ajudar, cara? Vocês vão ter esse papel, né? De fazer com que eles possam seguir com essa casa que eu falei. Vocês vão ser, talvez, o guardião deles para ajudá-los a construir a casa. Quando eles estiverem com dificuldade, porque sempre tem dificuldade, por mais que a gente goste, por mais que a gente fique bem, sempre tem alguma dificuldade, não é isso? E essa dificuldade, às vezes, eles não vão conseguir resolver sozinhos, mas tem que ter alguém para ajudá-los. Aí quem entra vocês, aí quem entra a igreja, né? Vocês têm esse, vamos dizer, esse prazer, esse momento de ajudá-los a crescer, tanto na fé, na esperança e na caridade. Né? Esses são os que são os padrinhos, sabe? Padrinho está aí para ajudá-los. E eles contam com você. Contam. Então, se vocês sentirem que eles estão com dificuldade, vocês têm toda a obrigação de chegar em casa e perguntar se está precisando de alguma coisa. Seja o que for. Seja o que for. É dinheiro, não sei, é isso. Vamos tentar resolver. Uma hora, de uma maneira de outra, tem que tentar resolver. Né? Porque às vezes está resolvendo sozinho. É por isso que chama vocês para padrinho. Por quê? Porque quando a gente chama alguém para padrinho, a gente. Nossa, não é? A gente, vamos dizer assim, tem essas pessoas como primeira pessoas, depois os familiares. São os nossos amigos lá na hora, é isso? Então os padrinhos são isso. Então eu posso contar com vocês? Olha lá, tá vendo? Então tá bom. Então que Deus possa abençoar esse matrimônio, né? E que possa abençoar vocês também, todos nós que estamos aqui, neste momento de alegria, porque o momento do matrimônio é sempre um momento de alegria, né? E este momento seja para toda a vida. Tá bom, é? Tá bom? William. Para os noivos, William Firmino, seguindo, Evelyn, Taumini, Melo, Tenor. Acho que esse é o melhor que a minha, viu? Que a minha vai entender. Só por Deus. Vocês vieram aqui para na presença do ministro da igreja, do Diácono Orlando e da comunidade cristã, a união de vocês seja marcada por Cristo como um sinal sagrado. Cristo abençoa o amor conjugado de vocês. Já temos consagrado vocês pelo batismo. Vão enriquecê-los agora com o sacramento do matrimônio, para que sejam fiéis um ao outro no seguimento de Cristo e todos os seus deveres. Por isso, eu pergunto, William e Evelyn, vocês vieram aqui para unir-se em matrimônio, por isso lhes pergunto diante da igreja. Vocês vão responder aqui, tá bom? É livre e espontânea vontade que eu faça? Sim. Sim. Estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus lhes confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Sim. Agora, vocês ficam de frente para o outro. Não pode ficar no microfone. Agora,
agora o líder vai dizer assim. E eu me recebendo, recebo você, aí eu estava com minha esposa, me prometi que não, a mãe respeita a você, a alegria, a tristeza, a saúde e a doença. Todos os dias da nossa vida. Esse cara, se eu vou poder não deixar sentado ali. Se você colocar a mão direita sobre os joelhos, para que a gente possa fazer a bênção. Antes de a gente trocar a história, só que agora eu posso mais que faz das exceções. Ó Deus que abençoou teus Israel, Deus de Jacó, o Deus que abençoou os vossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que vocês manifestaram perante a igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus. Todos bendigamos ao Senhor, graças a Deus. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus. Entrada das alianças. Acompanhamos agora a entrada das alianças. Elas simbolizam o amor recíproco, a fidelidade na união conjugal. Como Deus é fiel, assim deve ser o casal. Vamos receber as alianças que serão trazidas por Elisa, Júlia, Pietro. Thank you.
a fidelidade no amor conjugal. Ó Deus, que fizesse a aliança com o vosso povo, abençoai Evelyn e William e santificai o seu amor. Que essas alianças, sinal de amor e fidelidade na união conjugal, lhe recordem sempre a sua promessa por Cristo nosso Senhor. Pode se aproximar do conjunto aí? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora você vai colocar no dedo. Acredito. Acredito na força do amor, santificado pelo sacramento do matrimônio, William permite ser fim. Esta aliança é sinal de que amo você e serei fiel. Que Deus me ajude a cumprir essa promessa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Quando isso, nós aplaudimos os noivos. E assim, um sinal de vossa presença
se torne o seu coração e a sua alma. Concedei-lhes também que sustente com o seu trabalho o lar hoje fecundado. Eduque seus filhos, segundo o Evangelho, a fim de participar da vossa família no céu. Derramai-vos, dignai-vos derramar vossas bênçãos sobre esta vossa filha, Evelyn, para que, cumprindo a sua missão de esposa e mãe, aqueça o lar com sua ternura e o adorne com sua graça. Acompanhai também com vossa bênção de vosso filho, William, para que cumpra com fidelidade e carinho os deveres de esposo e de pai. Enfim, Pai misericordioso, concedei ao William e Evelyn que hoje se uniram na vossa presença e vão aproximar-se da vossa mesa a graça de participar em dia da festa das bodas eternas do céu, por Cristo nosso Senhor. Agora nós vamos preparar a mesa e eles vão receber a comunhão. É isso? Quando isso você quer cantar uma música? Thank you.
fizeste o homem e a mulher a vossa imagem, e quiseste cobrir de bênção a sua união. Nós vos pedimos por essa vossa filha que hoje se une com seu esposo pelo sacramento do matrimônio, que as vossas copiosas bênçãos desçam sobre ela e sobre esse vosso filho, que ela receba como esposo, para que na mútua doação adorem o filho do seu lar e enriqueçam de novo os membros da vossa igreja. Na alegria vos ouvem, na tristeza vos procurem, sintam em seu trabalho vossa assistência, nas aflições vosso consolo, que eles celebrem com os seus irmãos e irmãs a vossa liturgia e dêem ao mundo testemunho do vosso amor. Enfim, após uma vida longa e feliz, possam com os amigos que os servem chegar ao reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Oremos. Tendo participado. Tendo participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Evelyn e William, unidos pelo sacramento do matrimônio, animados por vosso Espírito, possam viver e testemunhar no seu lar e no mundo o amor que o vosso Filho nos revelou, por Cristo nosso Senhor. Agora vamos ficar em pé para abençoar o casamento, abençoar a cada um de nós, pedir a bênção de Deus por ele e por todos nós. Senhor, seja convosco. Ó Deus, que Deus, Pai, nos concede o amor, para que a paz de Cristo habite e permaneça sempre na casa de vocês. Que Deus vocês, que Deus dê a vocês a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz de todos. Abram sempre as portas da sua casa para acolher os pobres e os sofredores que um dia serão agradecidos na casa do Pai. A todos vocês e a todos nós aqui reunidos, o Senhor nos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Alegria do Senhor seja a vossa força. Vamos em paz, o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Então agora vamos olhar para lá, para isso poder saudar mais uma vez vocês, para que possamos receber também. Jesus.
Jesus.